Eu sou o DJ Bel. Eu sou Sol. Eu sou o Wilker. E esse é o DJ SW. Hoje vamos estar reagindo de novo mais um vídeo das músicas, né? Que essas mulheradas, né? Ficam fazendo TikTok, né? Música de sedução. Sai mulherada aí com roupa de sensuais. Sensuais. Esse daí o Wilker não gosta, tem um pouco de... vai desmaiar. Gente, vamos bota o vídeo aí que as mulheradas ficam fazendo... ficam se sensualizando. Luz, câmera, sedução. Aquele vídeo que todo mundo passa. Put your head on my shoulder. Put your head on my shoulder. Vocês viram aí, né, o vídeo aí que a mulherada fica dançando. Agora a gente vai reagir ao vídeo original aqui, né, a Sol, né, o Wilker aqui. Então, vamos logo reagir, chega de papo, deixa o like, hein. Caramba. Deixa aí mesmo. A gente vai reagir à música? O vídeo com a música. Eu achei que a gente ia reagir aos vídeos do TikTok. Não, a música original. Tradução? Não dá pra ler daqui a tradução. Qual é a graça de ver o vídeo com a música em inglês se a gente não sabe a tradução? Põe a sua cabeça no meu ombro. Eita! Sussurre palavras no meu ouvido. Bem. Isso aí é a imaginação dele, né? Ela tá funcionando aquilo. É o negão ainda. Ele tá imaginando que ele vai lá cheio de roupa lá. Na verdade era um boneco aquilo, né? Como é a imaginação de todo homem, é assim. Ele tá quase se derretendo ali, coitado. Gatina. Eita! A batida eu achei bom, hein? Olha o tamanho dessas unhas. Se a minha crescer assim, bem. Quer fazer o vídeo igual? Eita, olha lá. Isso é a imaginação dele. Aparentemente todas as boates de Las Vegas é assim. Bateu Las Vegas, diz não. Não, partiu. Gostei dessa música. Só sei que tem algum bagulho lá dentro pegando fogo, olha lá. Ela tipo tá no inferno, Deus. Tipo, vestida assim, a deusa impecável. Afrodite. Eita. Eita, até acabou de sair do chão já. Que é isso? A roupa dela é muito sexy, né? Ela fala like you. Morte, talvez. Eita, cara, tá fazendo zumbizão. Make you. Eita! Deus salvou aquele lá. Não. Tá parecendo que foi o capiroto. É sexy, mas ao mesmo tempo é diabólico, né? Estranho. Parece demônio, ó. Tá meio que fugindo da... Da música, né? Não, primeiro era sexy, depois já foi puxado pelo capeta, aí já tá numa teia de aranha. Tá parecendo a trilogia O Hobbit. Eu e Luísa, no caso, de... Por que esse tema vermelho? Porque é inferno, fogo quente. Eu sei que Sol. ficou bacana. A casa... Sol.
Sol. Sol. É fogo. Sol. Não é isso não. Ah, Eu falei inferno, aí fogo, tem sol. um duplo sentido. Esse decote. Inferno, fogo, sol. Que é isso? Mano, já tá tendo um apocalipse. Acabou, graças a Deus. Ó, tô falando, tô imaginando só. Hello? Hello? Ah, tá pirota aí. Era? É, ela. Sorry. Yeah, no, there's traffic. Oxe, coitado, ele imaginando tá com ela e ela veio atrás dele. Ele viu ela numa roupa estranha. Aí ela saiu do trabalho, pegou o táxi dele que ele nem percebeu, o idiota. Ou então ele já tava com ela como passageiro, imaginou. Será se não foi ela que tipo, mandou ele ter essa visão e tal? Mandou? Não. Tipo, não, é por causa dela que tá ali, ele teve essa visão dela assim e tal. Não, então, a imaginação dele, tipo, ele viu ela, viu o rosto dela bonito, só que ela tá toda coberta. Aí ele começou a imaginar como se ele está com ela, entendeu? É. Mas não é uma versão masoquista daquela. É, mas é uma versão meio doida, né? É masoquista. Se você Aí gostou, vai do... Se você deixa o gostou, seu se like. inscreve no canal. Estamos quase chegando a 400. É isso, compartilha pra todo mundo aí, pra vovó, pro vovô. Fecha com a gente. É, só nóis. não vou mostrar esse vídeo pra mãe de vocês, né? Falou! Thank you. Tchau.